Fala pessoal, estamos aqui em Indianápolis, terminamos o dia de classificação, foi muito intenso, muita adrenalina, classificamos em 13º, a gente quase saiu de novo no final para tentar melhorar o tempo, acho que a gente ia conseguir melhorar, mas era um risco grande para fazer, porque a gente estava tentando entrar nos primeiros 9, que aí os primeiros 9 amanhã vão estar brigando pela pole. Então eu acho que a gente ia conseguir, mas decidimos não sair porque era um risco muito grande. Então vamos largar em 13º, nas 500 milhas de Indianápolis. Estou muito feliz com esse resultado. E bom, a gente foi o melhor novato, que foi bom. A equipe fez um ótimo trabalho com o carro. E agora estamos focados na corrida. Isso aí, valeu!